Eu tinha essas fotos no meu telefone. Meu telefone foi roubado no clube. A gente tava de férias e tal. Depois que eu voltei à escola, né? Aí eu cheguei, né? Foi aquela. Todo mundo olhando pra mim quando eu entrei. Todo mundo rindo. Tinha uns engraçadinhos que ficava falando alto pra me escutar, pra mim, né? Me atingir. Eu não ia conseguir, eu achava que eu não ia conseguir. Imagina pra uma mãe de uma menina saber que as fotos dela nua estão expostas pra toda a cidade. Uma cidade pequena, onde todo mundo conhece todo mundo. E aí eu fiz sobre cyberbullying sexting. Porque era uma coisa que estava acontecendo na minha cidade. Assim que aconteceu, depois que eu voltei pra escola, né? A gente se encontrou, ela só me abraçou. Ela me abraçou, não falou nada.